Diga! Meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3 Dus e hoje, ó. Terminator. Hasta la vista, baby. Vamos fazer o unboxing desse jogo aqui do Exterminador do Futuro que chegou aqui no Brasil pela Galápagos Jogos. Vamos dar uma olhada, ó, no que tem aqui, mas só depois da vinheta do canal. O episódio de hoje tem o apoio Lens Club, diversão inteligente. Então, galera, vou mostrar para vocês o que que vem aqui na caixa desse jogo do Exterminador do Futuro. Né? Essa parte do plástico aqui para mim sempre complicada. Ó, dessa vez até que não foi tanto. Vamos lá, abrindo aqui a caixa. Esse jogo aqui, ó, vamos lá. Então temos aqui, cheirinho bom. Temos aqui um livro de regras, certo? Vou colocar ele para cá. Temos um livro de missões. Então, ó, já a gente já vê que é um jogo aqui estilo campanha. Já vou olhar aqui, ó, missão 6, missão 7, ó. Tem bastante, parece ser realmente um jogo bem temático aqui com bastante história aqui, ó, para quem gosta de jogo aí com histórias. Certo? Temos aqui, ó, os punch boards, que temos aqui os tiles, que eu acredito que é o que a gente use ali na missão. Temos outros aqui, ó, que acredito que também deva usar aqui para o cenário, né? Temos tokens menores, não vou destacar agora, certo? Então, ó, mais cenário aqui. Mais um. Então, ó, só para a gente olhar aqui, ó, é frente e verso, né? Então, cada tile desse aqui, ó, dá para montar diferentes cenários, né? Aqui, ó. Então, ó, parece ser bem bacana, né? Uns cenários aí, como esperado, bem futuristas, né? Aqui é um lugar meio deserto. Ó, esse daqui, ó. Tá vendo? Já tem uns tokens diferentes, já são menores, tá vendo? Muito bom, ó. Esse daqui, ó, já com menores ainda, ó. É legal que isso dá para montar uma boa variedade aí de cenários, né? Também aqui, ó, o compridinho, os menores, aqui os tokens, isso, bastante token. Ó, aqui a gente já vê aqui, ó, os personagens, que a gente tem aqui o Guardião, que é o nosso querido Arnold Schwarzenegger, certo? É, temos aqui o John Connor, né? Também aí bem personagem clássico aqui, o Kyle Reese, certo? E por fim o Alex aqui, que é um hacker. Certo? O quarto personagem. E também outros. E chegou a parte aqui que interessa a maioria do pessoal, que é olhar aqui as minis, né? As miniaturas, né? Então temos aqui, ó, tipo um dronezinho aqui, ó. Bem bacaninha. Vou até pegar aqui o manual para poder dar o foco aqui para vocês. Tá? Temos aqui, ó, os personagens aqui, ó. Tá vendo? E aqui eu vou pegar alguns aqui, ó. Então temos aqui, ó, os inimigos, né? Ó, que bacana esse robozinho aqui. Tá? Então, como esperado, né, umas miniaturas com uma cara bem futurista. Temos aqui uns saquinhos, ó, que vem com mais desses que tem aqui, certo? Temos aqui, ó, uma quantidade considerável de cartas. Vou abrir aqui, ó. Eita! Então, ó. No meio aqui dessas cartas, a gente pode ver aqui, ó,
rifle de assalto de plasma, né? Umas armas bem bacanas aqui, uma metralhadora, ó. Certo? Canhão de plasma, lança-chamas, certo? Então, umas armas bem bacanas aqui, ó, com os efeitos diferentes, ó. Vários equipamentos aqui também, né? Acredito que em algum momento vão ter os inimigos aqui, ou não? Cadê? Bom, não achei inimigo aqui ainda, não. Cadê os inimigos? Ah, achei aqui, ó. As cartinhas dos inimigos, ó. Certo? Vários aqui, ó. Famoso aí, T-1000. Famoso e temido T-1000 aqui, ó. Talvez seja o boss final aqui. Certo? Então, os inimigos, né? Várias cartas aqui com equipamento, principalmente, né? E para fechar aqui, muitos dados, né? Esse jogo aqui é um jogo onde você joga alocando dados, né? Então são. A gente vê aqui, ó, que tem o vermelho, o azul, o amarelo e o branco, quatro dados de cada. E esses pretinhos aqui, né? É dois dados de cada, né? Ainda temos esses dados aqui, ó. Aqueles ali dados normais, esses aqui. Dados com faces especiais, acredito que são os dados que se usa aí para o combate, que ele tem uns. Tá vendo? Umas coisinhas, ó. Tem a carinha aqui, ó. Certo? Ó, tem a face aqui com dois acertos, né? Bem bacana. E temos aqui também bases com quatro cores, né? São as cores dos jogadores, né? Ó, é um meio que quase uma borracha aqui. Bem legal, né? Então imagino aqui que você vá colocar isso aqui nos inimigos aí. Eu acredito que se faça aí pelo que eu andei olhando, uma espécie de fila de entrada. Certo, galera? Então, esse daqui foi o unboxing do jogo do Exterminador do Futuro. Vou botar na mesa e venho contar para vocês o que eu achei. Certo? Esse daí é um jogo. Para quem gosta aí de jogo de miniatura, Ameritrash, que tá num preço bem bacana, então vou fazer um review bem legal aí para você poder conhecer um pouco mais esse jogo. Um abração e até o próximo vídeo.